canal Sweet Life e hoje vou fazer uma receita deliciosa para você. Espero que goste. E você que chegou agora no canal Sweet Life, inscreva-se no canal, acione o sino e assim será notificado dos nossos próximos vídeos. Comente, compartilhe este vídeo nas suas redes sociais para que todos conheçam a nossa receitinha. E vamos lá, a nossa receitinha de hoje. A nossa receita de hoje é muito simples e qualquer pessoa consegue fazer. Siga o passo a passo das imagens e com certeza sua família ficará surpresa com o sabor deste frango. Corte o frango em quadradinhos e tempere com limão, sal e pimenta moída. Escolha uma panela média, pois iremos usá-la em todo o processo de preparação do frango. Aqueço a panela e adiciono a manteiga. Refogo o alho e a cebola e reservo. Na mesma panela, vou refogar o frango cortado aos quadradinhos. O frango já irá ganhar o sabor do primeiro refogado. O frango já está pronto, vou separá-lo num recipiente e na mesma panela fazer o molho branco. Com o sabor ainda do frango, vou fazer o molho branco. Adiciono a manteiga. A farinha, deixo cozinhar um pouco. Adiciono o leite e mexo bem para não ganhar grumos. E tempero o molho com noz moscada, pimenta moída e um pouco de sal.
Quando o molho estiver neste ponto mais grossinho, adiciono a cebola e, por fim, o frango. Um prato simples, fácil de fazer, econômico e que com certeza toda a sua família vai amar. Espero que tenham gostado da nossa receitinha de hoje. Você que ainda não está inscrito no canal Sweet Life, inscreva-se e acione o sino e assim será notificado dos nossos próximos vídeos. Eu agradeço a sua presença, fiquem todos com Deus e até a próxima.